E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui pra March of the Hoods agora. Vamos lá. Let's go! Vou limpar a área primeiro para depois pegar os todos, que é mais fácil de fazer o caminho. Agora acabou, de fato. Acho que isso aqui é pro modo criação, né? Acho que é isso.
Então é isso. Próximo vídeo a gente faz aqui a Swing Claw Escape. Então é isso aí. Valeu por ter assistido e até a próxima.